Vamos fazer uma plantaçãozinha aqui, ó. Mas eu não tenho baguinha. Não, aqui eu já plantei, que é pra não ter comida. Isso daqui é baga doce, aquelas baguinhas de Natal, sabe? Ah, sim. Daí dá pra gente se alimentar disso. Tem um rio de lava lá. Vamos lá ver? Que só Vamos meter o louco? vai. Vem, cuidado pra você não tomar muito dano. Ai. Eu falo cuidado pra não tomar dano, você vai se tacar. Suicida. Calma. Não tem corzinha. Cadê corzinha? Aqui, ó. Corzinha. Ai, tem mosquito, tem mosquito, mosquito, mosquito. Morreu, vem. Ai, tem mosquito. Ai. Alguém conseguiu. Aí. Vem. Segue o pai. Só um pouquinho, espera. Ui! Eu quero a florzinha. Cadê? Acho que aqui. Ele não explodiu. É que eu matei ele antes dele explodir. Sou do mal. Eu mato. Cadê você? Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui nós tem uma. Uma espécie de cachoeira de lava aqui, ó. Ah, aqui então. É bonitinha pra, né, fazer uma casa. Se eu cair aqui dentro, eu morro, né? Uhum. Ah. É Fanta, pô. Dá um bico aí. Eu queria florzinha ali, ó. Ah, não, não. Aqui tem um monte de florzinha. Ah, mano, florzinha aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Ó. Ai, peraí, só um pouquinho. Vou colocar. Peraí, deixa eu fazer uma escadinha. Vem cá. Ó. Ah. Mas tem uma escadinha aqui, mulher, ó. Aonde? Aqui, ó, fiz uma escadinha pra você. Aqui, ó. Ah, mas eu consegui subir. Aí. Ó, vem cá, ó. Aonde? Atrás. Tem um bicho aqui, tem um bicho. X1. X1, ó, X1. X1 do século. Braba, olha a movimentação. Nossa, solou. Eu tô com meio coração. Eu também. Sério? Uhum. Ó, você não gosta de florzinha? Vem cá aqui, ó. Florzinha. Ai! Ai! Para de bater! Você que meteu um tapão em mim! Ah, tá, desculpa! Não percebi na hora! Como é que fala, né? Um creeper! Pera aí que eu vou atrair ele pra você! Vai lá, vai lá, vai lá, Maria! Ih, não tá dando! Bem, agora que já tá de dia, né? Já pode caçar os mobs pra não poder fazer uma cama e etc. Tá aqui, ó. Oi, bom dia. Oi, bom dia. Vem cá, ó. 3 anos pra subir. Agora não. Tá. Ó, tá aqui. Onde você tá? Desce aqui, ó. Tá aqui, ó. Eu. Tá. Aí, tá cego. Peraí, espera. Coisinha. Nós precisamos agora caçar bicho. Se você achar qualquer bicho, você mata. É. Menos cachorro. Por quê? Puta pega, tá tendo X1 aqui do cachorro versus a raposa. Vou matar. Mas a raposa, ela corre demais. Eu não tenho pena, não vou correr atrás dela. Sai. Vem, vamos achar ovelha. Agora o nosso foco vai ter que achar ovelha. Nossa, mas não tem muito bicho pra cá. Sim, aqui é bem ruim de bicho, né? Florzinho. Maria Jardineira. Bonitinho. Tá. Pra ti, ó. Ah, obrigada.
Ah, me peguei. Acho que peguei, né? Não, tá aqui, ó. Ó, o porquinho, vai lá, quero que você mate o porco, vai. Sei que vai caçar a tua própria comida aqui, ó. Vem cá. Mata o porco, Maria. Cadê? Volta aqui. Tá pega! Pera, tá bugado. Volta aqui. Calma. Volta aqui. Ah, você roubou. Finalizei ele. Mas você pegou a carne. Eu fiquei com dó Ah. dele, ele tava sofrendo. Aham. Imagina uma psicopata Tadinho. de vestido correndo atrás de você com uma picareta na mão, no meio da floresta. Na verdade, eu tô com uma roupa de empregado, eu Não, acho. você tá com um É. vestido, parece. Eu me mal de empregado. Com a meiona. Aham, muito minha cara, né? É bem tua cara mesmo, a meia na canelona. Você é A-girl, Maria? Não. Você é A-girl? Eu tomo banho. Será? Amanhã é dia É. de tomar banho, hein? Vamos ver se é verdade. Todo sabe. Tá igual a VTube. Deixa eu cozinhar a minha. Maria cozinhadeira. Pegou um machadão na mão. Agora ela vai cozinhar. Bom, mas não tá dando muito certo. Por que não? Por que não tá dando certo? Tem que pegar, clica com a carne de porco ali no quadradinho. Ai, consegui. Pronto. Aí. Ai. Consegui. Agora pega a carne na mão. Pera. Mas não tá precisando que eu tô com fome. Nada, nada, nada. Nada. Ué, que E daí como estranho. eu faço pra comer? Você tem que olha pro céu assim e aperta. Não, não, tenta apertar no céu. É, você tá sem fome. Então tá bom, acho que né, já pegou comida. Vamos voltar pra nossa casa. Até você saber de quê? Sei, vem cá. Não tô indo. Deixa eu fazer uma escadinha aqui pra gente. Porque vai ser tenso. Eu caí da escadinha. Aê, agora sim. E você, dá-lhe nas florzinhas. Vamos domar o cachorro? Aí, ó. Ai. Ô, filha da... Para! Vagabundo! Deixa... Meu Deus, você vai ter que deixar meu cachorro te matar, Maria. Aí. Ele me mata. Pronto, agora ele tá de boa. Vem, vem, voltar pra casa. Olha lá, ele segue a gente, ó. Ele não tem, ele tá vendo que gosta de mim agora. Você não pode bater nele. O que acontece? Que daí ele vai querer te matar. Interessante nada. Cadê meu cachorro, velho? Tá cheio de amor. Nosso, né? Será que é Porque ele ou ele é ela? veio. Aqui, ó. Aqui vai ser a casinha dele, aqui, ó. Ele vai ficar aqui, ó. Pronto. Daí agora a gente fecha aqui, ó. Pronto. O nome do nosso cachorro vai ser Kleber, fechou? Ah, não vai ter. Olha aqui o Kleber, ó. Kleber Mil Grau. Né, Kleber Mil Grau?